meninos e meninas deste canal, tudo bem com vocês? Eu sou Andy, eu estou ótima e super cheirosa. O meu cheirinho de hoje é uma instância aqui da Eudora. Isso mesmo, que eu vou contar tudo para você. Então, eu vou falar as notas, qual é a proposta, o que se destaca, é doce, qual a projeção, qual a fixação, quando usar, se é versátil, se vai ganhar o selo delicinha. Vou falar tudo para você, tá? E você não é inscrito, não é inscrita? Qual o seu cheirinho de hoje? Porque você já tá cheiroso, cheirosa. Eu sei que aí tá todo mundo cheiroso, cheirosa. Então, deixe seu cheirinho aí pra mim nos comentários que eu quero saber, tá? Então, vou falar tudo pra vocês aqui sobre uma instância Eudora que vem nesse frasco aqui, que é de 50 ml, tá? Bora borrifar comigo. É um perfume, gente, de 2020, tá? Foi lançado em 2020. Tem a saída aí frutada de framboesa, tem pera, tem mandarina. É um frutado aí que traz um frescor, mas também traz suculência. No corpo tem ameixa, tem frésia, tem jasmim, tem orquídea. A base tem baunilha, sim, é abaunilhado, tem sândalo, tem flor de íris. Essa flor de íris, ela é bem tranquila, tá? Na minha pele, porque ela traz o quê? Um atalcado para fragrância, né? Só que vai depender muito aí da intensidade com que ela é trabalhada, da forma com que ela é trabalhada e até mesmo das notas, né, que juntam aí nessa pirâmide olfativa. Então, na minha pele, a flor de íris, ela é simplesmente aí sutil. O que sai aí mesmo, que você sente super, é o lado frutado, né? Porém, com a evolução, o que que vai acontecendo? O floral vai tomando conta, tá? Ele sai mais frutadinho, bem suculento, e depois o floral vai tomando conta. E o jasmim aí, ele toma conta toda da fragrância, tá? Você sente esse lado aí, ajasminado, esse lado do jasmim, bem proeminente, bem aparente, tá? É doce, sim, frutado, doce. Traz aí uma suculência bem gostosa, né? Esse docinho, essa suculência que dá água na boca, mas não é docinho enjoativo, tá? É um doçor aí redondo, bem moderado. Qual é a proposta? O que se destaca, né? Já já vou falar projeção e fixação pra você, tá? Qual é a proposta? O que se destaca? É um perfume leve, jovial, alto astral, nada invasivo, tá? Ele marca a sua presença, mas é na medida. Como disse, é um perfume redondo, bem estruturado. Sai doce, né? Tropical. Depois ele vai ficando um pouco mais calmo. Esse doçor, ele vai ficando mais calmo, como disse para vocês. E o lado aí do jasmim, o lado floral dele é o que vai predominar depois, tá? Depois de meia hora, tipo 40 minutos aí, esse lado da projeção vai embora e vai ficando um lado floral bem mais evidente do que o lado frutado. Eu sempre falo para vocês, né? Projeção, fixação, as notas que vão se destacar dependem muito de pele, tá? Então, se na minha pele o que se destaca mesmo depois dessa uma hora é o lado do jasmim, o floral do perfume destaca mais do que as frutas, que na primeira hora elas têm destaque, né? Quando usar é versátil, super versátil, tá? É super compartilhável também. Você menino, você menina que gosta de fragrância floral, frutado, que tem esse lado aí floral aparente, o lado frutadinho suculento, se joga nele. É super versátil, tá? Dá pra você usar a qualquer ocasião, situação, estação do ano. Aquele perfume que dá pra você pro seu trabalho, dá pra você pra uma festa, dá pra você sair com as amigas, dá pra ir pro shopping, dá pra tudo. É um perfume ótimo, inclusive pra você ter como assinatura, né? Porque dá pra você usar em qualquer situação. Então ele vai se adaptando aí aos ambientes, às temperaturas. É super legal isso, né? Essa versatilidade aí que ele traz. Tem esse lado tropical aí das frutas. Tem esse lado bem alegre, tá? Traz esse frutado aí que traz uma alegria, um perfume super jovial. Perfume que dá para você ir desde 15 anos até aí 90, 100 anos, né? Quando eu falo jovial, é o estilo da fragrância, tá? Dá para você usar em qualquer idade, qualquer situação, ocasião, como eu disse para vocês. É doce, é suculento, é gostoso, mas não é enjoativo. Tem que reforçar, é doce sim, mas não é enjoativo em momento algum. Mesmo porque o frutado chama super atenção e o lado floral. Então não fica aquele perfume docinho, enjoativo, tá? A projeção e a fixação.
Projeta por volta de 1 hora, você fica sentindo ali que tá com ele, tá? É aquele perfume que projeta, mas não é perfume chega chegando, não é perfume sexy, chega com tudo, não é isso. É proposta mesmo dia a dia, proposta de versatilidade, lado elegante, como eu disse, esse lado alegre, jovial. É esse estilo de perfume. Não é perfume aí sedutor de chega chegando, que vai invadir o ambiente, não. Ele vai marcar a presença, mas sem ser invasivo. A fixação por volta de 6 a 7 horas, tá? Por quê? Porque quando você passa o perfume durante o dia, às vezes o sol tá quente, e você faz os afazeres, né? Aquela correria toda, você transpira mais. O perfume tende a ir embora mais rápido, né? Então ele ficou por volta de 6 horas. Quando eu uso à noite, às vezes a temperatura tá mais amena, uso à noite para dormir, essa coisa toda. Aí sim ele fica por mais de 7 horas, às vezes até mais de 7 horas, tá? Mas a média aí de 6 a 7 horas. E ganha selo delicinha? Vamos ver? Será que vai ganhar o selo delicinha? Você conhece Instância? Você gosta? Deixa para mim nos comentários, tá? Pode dar muitas borrifadas, tá? Não precisa dar duas borrifadas aí, porque elas não vão aparecer. É um perfume aí de usar mais abundante, tá? Apesar desse lado suculento e doce, né? Como disse, ele acalma. Então é um perfume que dá para você dar mais borrifadas, tá? Delicinha demais. Simplesmente delicioso, super compartilhável, traz uma vibe alegre, uma vibe ótima para você que gosta desse estilo de perfume. Frutado, que dá água na boca, se joga aí no Instância. Realmente é um perfume maravilhoso. Hidrate sempre a sua pele, tá? Porque uma pele hidratada é uma pele perfumada por mais tempo. Então, se você hidrata a pele, com certeza o perfume tende a ficar mais tempo com você. Eu disse essa média de 6 a 7 horas, né? Com a pele super hidratada, tá? E também tome água, porque também tem isso, né? Você hidrata aí de dentro para fora e passa o hidratante, passa seu perfume, que com certeza o cheirinho vai ficar por mais tempo com você. E você conhece Instância? Quero saber. Deixa aí seu cheirinho também de hoje, tá? Não se esqueça nunca do like, né? Muito importante. E se inscrever no nosso canal Perfumado se você ainda não é inscrito. Beijo!